O encerramento da Semana da Pátria, proporcionado pelo Lions Clube de Rolim de Moura com parceiros, aconteceu na manhã desta sexta-feira. E todos esses dias, de domingo até sexta, as escolas foram convidadas a participar também desse momento cívico aqui na frente do Teatro Municipal. Nós vamos conversar agora com o Josias Ferreira, que é ex-presidente do Lions Clube. E o seu Josias vai falar pra gente sobre essa data tão importante, né, seu Josias, que o Lions faz há 10 anos aqui em Rolim de Moura, esse momento cívico aqui no centro da cidade. É uma marca registrada que o Lions Clube deixou até hoje, já por 10 anos. Espero, Gislene, que essa marca continue por muitos anos ainda, porque nada melhor do que, no mínimo uma vez por ano, estar relembrando o que é a pátria e colocando na cabeça desses nossos crianças, que é o futuro do Brasil, que precisamos respeitar, inclusive, a nossa pátria amada. Isso aí, com a iniciativa de 10 anos atrás, que deu certo, o povo já sabe, o pessoal, o Rolim Moreira, o pessoal nosso, do Lais e todos, a sociedade, já sabe que é uma marca registrada nossa. E não queremos ficar só por aí. O Lais trabalha cada vez mais para ir trabalhando na área social. Não só 7 de setembro, mas também nos campanhas que fizemos aí, Dia da Criança, já tem há muitos anos também fazendo, é sucesso. Campanha de catarata, fizemos agora o ano passado, 117 serviços de catarata. É importante essa data aqui também, a gente falar sobre a entonação dos hinos, né? O hino do nosso estado, da nossa cidade, do nosso país, porque tem tudo a ver com a data que nós vamos celebrar amanhã. Não é só um feriado, é a independência do nosso país. Exatamente isso. Começa por aqui. Hoje, por exemplo, só estão trabalhando, imaginando do desfile de amanhã. Se fosse só o Rolim de Moura, fosse só o nosso estado, seria uma coisa. Mas nós hoje estamos a nível nacional, amanhã, por exemplo, é uma das maiores comemorações do país e do mundo, né? E é onde começamos aqui pelo Lions Clube aqui, colocando na cabeça desse pessoal, desse povo que está aqui na frente nosso, que vem nos apoiar todo ano, que a pátria amada está aí, precisamos cada vez mais estar amando ela e levando para outra sociedade, para toda a sociedade, o efeito e a necessidade de sermos patriotas. De beleza tropical, nossos lagos, nossos rios, nossas matas, tudo em fim. Entre outras vidas do Brasil, uma pátria amada.